Opa, beleza, galera? Um videozinho aqui pra tá falando um pouco de Sonic aí, né? Sonic Mania. Fiz o 100% do jogo. E, como já é de costume aqui no canal, eu gosto de trazer um vídeo, né? Depois que eu faço a platina de um jogo ou 100%. Pra tá registrando aí, né? A experiência e tal. Como é que foi. Se vale a pena ou não, né? Fazer esse tipo de coisa pra certos jogos, né? Tipo, a minha opinião, assim, né? Se valeu a pena e tal. E dessa vez aqui vai ser pro Sonic. E vai ser muito legal esse vídeo aqui. Vai ser muito legal gravar ele, porque esse foi o primeiro Sonic que eu joguei pra valer, assim, né? Eu tinha jogado aquele Sonic 4 lá de Super Nintendo, bem pouquinho, eu lembro da primeira fase dele, aquela Hack Room, né? E aí eu, não, tem uma coisa errada isso aqui. Isso aqui não tá certo. Eu mal entendia, né, que Sonic não é do Super Nintendo, né? É exclusivo do Mega Drive. E aí tá, né? Aí eu não joguei, fiquei todo esse tempo sem jogar Sonic, né? Aí eu fui jogar quando veio na PlayStation Plus em 2018, acho que foi. Quem tá no PlayStation aí desde essa época e acompanha os jogos do mês, né, que são entregues. Talvez lembre que veio em 2018, se eu não me engano, o Sonic Mania. E aí eu peguei para jogar, né? Vou jogar Sonic, né? Tem que jogar, porque eu tenho essa parada comigo de jogar as franquias que eu não, que eu conheço, que são famosas assim, que eu vejo falar, mas que eu não joguei ainda, né? Aí eu gosto de fazer isso, de ir jogando elas, né? Tanto que hoje eu já joguei várias que na época eu não tinha jogado, né? Naquela época do PlayStation 2, em 2008, que eu jogava bastante. Mas algumas franquias famosas assim eu nunca toquei, né? Só ouvia muito falar. E aí, não foi. Não sei como é que eu posso começar esse aqui. Digamos que hoje em dia eu não recomendaria esse Sonic pra quem tá começando, né? Quem não entende nada, assim, que nem eu não entendia, né? Não entende das mecânicas ali da gameplay. Eu não recomendaria pra esse tipo de pessoa, porque esse jogo aqui. Vou botar uma fase aqui. Esse jogo aqui é como se fosse uma continuação daquele Sonics do Mega Drive de 16-bit, né? Como se fosse um. O Sonic 4 que os fãs hardcore lá do Mega Drive sempre quis, né? Aí ele é mais avançado, assim, né? O ideal é começar pelo Sonic 1 mesmo, porque ele tem menos boss, é mais fácil os boss, né? Esse jogo aqui é cheio de boss toda hora. Final do ato 1, final do ato 2. As fases são bem longas aqui, né? Só pra quem é bom de Sonic, né? Que sempre jogava lá os clássicos. Vai fazer as fases aqui mais rápido, mas quem tá jogando de primeira vai ficar aqui nas fases e é capaz de dar o tempo ali, né? Porque por padrão acho que tem 10 minutos para você completar a fase. Senão dá game over, né? Acho que dá para desativar isso. Ah, esse bicho aqui me acertou. Tem até um troféu aqui nessa fase que eu tava fazendo, que tinha que passar ela sem tomar dano nenhum. Divertido o troféu. E aí, deixa eu voltar no raciocínio que eu tava falando aqui, que até me distraí. Então, as fases são longas, né? E eu mesmo me peguei acontecendo isso comigo, de perder a fase pelo tempo. Então, hoje eu vejo que. Nossa, hoje eu entendo tudo, né? Porque eu fui atrás de jogar todos os jogos, né? Aí eu vejo que esse aqui não é o ideal para quem vai jogar pela primeira vez, assim. É melhor jogar o 1 mesmo, se for para jogar os 2D, né? Hoje tenho. Matar esse bicho aqui. Hoje tenho Sonic Origins, né? Que tem os clássicos, mas na época que não tinha, só tinha o Sonic Mania para jogar no PS4. Eu acho. Não sei se tinha alguma coletânea. As coletâneas que tinham os clássicos, acho que era de PS3 que tinha umas coletâneas do Mega Drive lá que tinha os Sonic 1 e 2, né? Pew, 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 pew.
E aí eu peguei, eu zerei o jogo, só que naquele... Joguei... Porcamente, assim, né? Que é normal, assim, você ficar tomando dano toda hora, assim, aquela gameplay toda horrorosa, sofrendo nos boss pra passar. E aí eu vi que os troféus dele eram complicados, né? Principalmente uns 3 troféus que tem. E aí eu pensei, ah, não, vou largar a mão disso daqui, vou jogar os outros lá primeiro, deixa eu entender bem aqui, ficar com uma visão clara, assim, de como que funciona as mecânicas do jogo, né? Eu não sabia que tinha esse spin dash aqui, essas coisas, né? Nossa, coisas básicas, assim, de gameplay, que foi um choque, assim, né? Porque eu nunca tinha jogado. Aí coisas básicas ali, comum, eu não sabia, né? Tinha que ir descobrindo tudo do zero. Aí eu peguei e eu comecei a jogar os outros, né? Eu fui jogar o Forces, eu fiz a platina dele, aí fui jogando todos, tanto que hoje eu tô com quase que a platina de todos os Sonics, né? Porque muitos não tem platina, né? Isso é uma coisa muito chata. Os Adventure não tem, esse aqui não tem. Esse daqui também foi uma coisa que me desmotivou na época, né? Que é só 100%, ele não dá nem platina, né? Também foi o motivo que eu demorei tanto pra voltar nele aqui e ter vontade de fazer, né? Deixei praticamente por último aí. Só tá faltando os Sonics Adventure 1 e 2, né? Pra fazer 100%. Aí fica todos da série principal feita aqui por mim. Só iria faltar o Sonic Lost World, né? Eu zerei ele, mas ele tem as conquistas lá na Steam, mas eu não fiz, né? Aí tem aqueles de kart, né? Que eu joguei, mas não fiz a platina nem 100% de nenhum. Mas é só isso, Sonic 1, 2, CD, Generations, Unleashed, tudo com platina 100%. O Generations, no, tanto no PlayStation 3 como no 360 eu fiz, né, todas as conquistas. E aí meio que já tava agora bem tranquilo pra... Ah, o choque vai me acertar. Ah, não. Agora, esse ano eu já tava mais tranquilo aqui pra perder tempo, digamos assim, no main aqui, né? Porque tem que ter paciência pra fazer uns troféuzinhos lá de... dos minigames, né? Nossa, é que eu tive que passar tudo sem tomar dano aqui. Agora eu posso jogar aqui mais tranquilão. E aí, esse jogo aqui, meio que ele se divide, assim, os troféus. Eu vou até colocar aqui. Ah, 100%. Nossa, que alegria ver esse aqui feito, porque por muito tempo ficou incompleto esse negócio aqui. Tanto que aqui, ó, se vocês verem as datas ali, ó, aqui, ó, 13/7, né? De 24. Tem ali um íconezinho de galeria ali, um íconezinho de vídeo, né, que... É porque tem o vídeo e a screenshot aqui no PS5. Esses aqui, ó, te vejo no próximo jogo aqui, né, esse troféu aqui de zerar, né, pegar qualquer final. Em 2019, ó, que eu fiz, foi no PS4 ainda, né, não foi nem no... Foi em outro console, né, que eu comecei. Aí só fui voltar agora no PS5 pra fazer o resto dos troféus. E aí dá pra ver aqui pelos ícones, né, das fotinhas aqui do lado do... das datas. E vai ser legal aqui... dar uma esmiuçada nesses troféus aqui, comentar, porque isso aqui é meio assustador, meio ruim quando você não conhece muito e tá olhando esses troféus aqui, que você não consegue entender nada, ó. Tente um combo, 3-chain combo aqui, ó. Tipo, o que que é isso, mano? Deixa o vento te levar aqui, ó, Windows Shopping, não dá pra entender nada, tipo. São troféus específicos ali de cada fase, que você tem que fazer uma ação específica, né? São troféus desses que o jogo tem. E esses troféus de prata aqui, que são os mais difíceis, que é daqueles minigames que todo jogo do Sonic clássico tinha um que era diferente, assim, né? O Sonic 1 tinha um, o 2 outro, e o 3 outro. E nesse jogo aqui, se eu não me engano, é dessas esferas azuis aqui, é do Sonic 3, eu acho. Não tô lembrando exatamente agora. E isso aqui é o que acaba com o 100% do jogo, né, da galera fazer. O que dificulta muito o 100% do Mania é esse troféu aqui, né, esse primeiro aqui. E além de ser um baita trabalho, não dá a platina, né, cara. Nossa, que sacanagem isso daí. Só 100%, né, que tem. Isso aí já, muita gente já não quer, já larga a mão por causa disso, né.
Eu, inclusive, larguei um pouco, mas eu jogo, mano. Eu não sou escravo de platina também. Se eu gosto do jogo, eu faço até sem valer nada, eu faço, né? Que nem o Assassin's Creed de Black Flag. Eu fiz o 100% lá na Steam, tipo, e lá eu não caço troféu nem nada, conquista, né? Só quando eu gostava muito do jogo eu fazia, né? Que nem foi o caso do Assassin's aí que eu tô falando agora. Então, tipo, não tem essa assim, sabe? Eu não fico sem jogar por causa de troféu, digamos assim. Aí, tem esse troféu aqui das Magníficas 7 também, né? Que são as Chaos Emerald aqui. Que tem que coletar, mas esse aqui não é muito difícil, porque depois que você zera, você consegue meio que ficar acionando, né, a missão secundária para conseguir isso aqui, que são aquelas dos UFOs, que são aquelas navezinha. Acho que ali tem o um videozinho. Isso que é bom, que eu vou poder ilustrar bem aqui, ó. Ó, tem que aprender a jogar esse aqui, né, entender como funciona isso. Isso aqui vai ficando cada vez mais difícil, né? Você precisa fazer 7, acho, pra pegar as 7 Esmeralda do Caos ali, né? Chaos Emerald, né? E deixa eu voltar aqui um pouco. E aí aqui os rings, eles permitem você ficar mais tempo aqui na pista. E as esferas para você acelerar. Então você tem que coletar os dois, ó. Você tem que meio que fazer um equilíbrio ali. É bem legal, eu gostei desse minigame do UFO. Mas o outro, que é esse aqui, ó. Esse aqui eu cansei de fazer. Ele é legal também quando você vê assim, à primeira vista, mas isso aqui é o que, nossa, arrebenta com a galera. Que é difícil isso daqui de fazer. E são 30 que tem no jogo. E o jeito que o jogo é estruturado para você fazer isso aqui é muito complicado. É feito ali pra você ficar, pra você ter umas 100 horas nesse jogo aqui, porque cada vez que você pega, acho que 25 ring e passa num Star Post, que é aqueles. Star Post é aquele checkpoint do Sonic, né? Você morre, você volta dali, aí você pega 25 ring, e aí você. Parece umas estrelinhas, você pode pular ali, e aí começa esse minigame aqui. Só que você começa a jogar ali, você vai se debatendo, você começa a aprender um pouquinho, aí você falha, aí você vai em outro, só que o jogo ele não te põe no mesmo. Ele te põe em outro desafio daqueles. E aí, e são 30, se eu não me engano. E aí, tipo, isso aí, nossa, é muito complicado, porque você não consegue ir aprendendo assim. Você aprende um pouquinho e aí troca pra outro desafio, sabe? Aí tem um jeito que eu fiz, né, que você consegue ficar repetindo o mesmo ali, né? Uma estratégia ali de fechar o jogo quando você falha e voltar pro iniciar o jogo de novo. Aí você consegue vir no mesmo desafio. Aí você vai errando ali, vai aprendendo, vai pegando a manha e faz. É, porque senão você, nossa, tem que ficar ali jogando as fases do jogo, vamos dizer que você já tenha zerado, né? Tem que zerar que o jogo dá pra fazer com uma zerada todos os troféus, mas normalmente é em duas, né? Eu fiz em duas. Digamos que você já fez essas zeradas, você vai ter que ficar jogando ali as fases e tal, pegando o ringue e pulando naqueles negócios pra tentar essa missão ali secundária, né? Isso aí vai tempo daí, né? Consome um bom tempo. Vou botar aqui de novo. E foi montado assim que eu acho que é pra você ficar ali rejogando as fases do jogo, né? Com os outros personagens e tal. O que não é tão burro assim, porque essa ideia, né? Porque os jogos do Sonic, eles ficam melhor quando você vai rejogando ali, aprendendo as fases, a localização dos inimigos, como evitar os inimigos. Porque a primeira vez que você joga é aquele desastre, né? Se debatendo em tudo ali, tomando dano, demora um século pra passar as fases. Aí você vai se aprimorando ali, pegando um score maior. Fica bem gostosinho de jogar assim, né? Isso é um negócio que eu sempre comento quando eu falo de Sonic, que às vezes as pessoas jogam assim, não curte tanto, e é por causa disso, porque a primeira jogada não é tão legal, não é boa, sabe? Você joga meio mal, ele está aprendendo ainda. Aí depois vai ficando bem mais gostosinho de jogar. E esse aqui, a dificuldade dele é que você tem que pegar ouro, né? Esses medalhões de ouro. E aí é o seguinte aqui, ó. Aqui acho que não vai. Eu acho que eu consigo acionar esses minigames aqui. Vou tentar aqui. Nas opções eu consigo pelo menos ver, ó, que eu fiz já. Não, não é aqui. Extra.
Ó, é aqueles iconezinhos douradinhos ali, ó, um monte de símbolo do Sonic ali, ó. Cada um desses é uma fase dessa esfera azul aí. Não, acho que... Ah, consegui acionar uma. E ele joga uma aleatória aqui. A dificuldade aqui, ó. Ó, eu já teria errado aqui, ó. Porque você tem que pegar... Vou colocar outra aqui pra eu explicar. Você tem que pegar todas as esferinhas azul aqui. E todos os ring, ó. Pra pegar o medalhão de ouro ali. E se você só pegar os azul na ordem errada, aí você não ganha os ring, que eles não aparecem. Tipo, tentar fazer isso, ó. Tentar fazer errado. Ó, aqui, ó. Aqui já não vai spawnar ring. Já era, entendeu? Aqui eu só vou... Só iria conseguir pegar os azuis ali e ia ficar sem ring. Eu ia pegar de prata. E o jogo quer que você pegue ouro. Isso aqui é o que impede o 100% aí, né? O que é difícil no jogo é isso. E... Dependendo do player aí, vai ter bastante dificuldade, né? Porque isso aqui acelera, né? Não fica devagarzinho assim. Vai ficando bem acelerado a velocidade aqui. Ó, aqui o tanto que, ó, tem que fazer certinho. Ó, já... Deixa eu ver. Não, aqui eu não perdi ring nenhuma. Spawnou tudo. E aí, isso aí no começo tudo é... O jogo não fala, sabe? Você tem que deduzir isso aí. Bem complicado jogar esse jogo aqui às cegas. Isso acho que é o pior dos troféus desse jogo aqui, do 100% dele, é que você fica muito perdido, assim, você não entende, sabe, o que o jogo quer que você faça só vendo pelos troféus. Bem complicado mesmo. Deixa eu voltar lá. Ah, a bateria aqui tá acabando. O controlinho. E aí tá, né, isso aí é o que impede do 100%, porque os outros aqui não são tão difíceis, os outros troféus aqui. Esse aqui é bem comum, ó. De passar na ponte ali, queimar ela. É, pegar aquele power-up do fogo, né? E passar pela ponte. Esse aqui, ó. Como é que você vai... Nossa, fazer isso aqui sozinho, cara. Sem pesquisar. Ó, ache os itens de caixa escondida no final da zona aqui, ó. Botar aqui pra rodar. Ah, esse aqui é quando eu derrotei o boss ali. Peguei o troféu. Vai cair esse negócio, ó. Aí, ó, ele tem que cair, você tem que rebater ele, ó, e tem que cair num local específico ali pra ele desenterrar um item, ó. Vamos ver aqui. Ó, tem que ser bem naquela posição ali, ó, consegui. Você tem que fazer, você tem que desenterrar dois itens fazendo isso, né, empurrando ali, ó, aquela placa do final ali. Bem complicadinho de fazer sozinho, de entender isso daí, né. Isso aqui eu já nem lembro mais, ó. É num boss lá também, né? Num minigame aqui. É uma espécie de combo que tem que fazer aqui. Uma combagem aqui no Puyo Puyo, né? Nesse Tetris aqui da vida. Aí vou até ver aqui pra me relembrar. Eu ia fazer esse vídeo aqui bem rapidinho, mas... Acho que eu vou passar mais um tempinho aqui explicando essas coisas que é legal, sabe? Ó, já consegui ali, nem... Bom, é provavelmente fazer um combo ali, eliminar bastante, limpar bastante a tua área ali, né, de jogo. Vou até ver, prestar atenção aqui que eu tava distraído. Ah, tá. Ah, é. Encaixando combos ali, né, entendi. Esse aqui eu não tenho pra mostrar, ó, tirar foto, esse aqui é fácil. Esse aqui é específico de fase, ó, tem esses... Troféu que são específicos, né? Que você tem que ficar explorando ali, porque as fases aqui estão em vários caminhos, né? E aí... É, em certo caminho tem alguma coisinha ali que você tem que fazer específica. No caso aqui era meio que passar pelas janelas aqui. Ó, é bem aqui, ó. Ó, Window Shopping. É isso, troféu. Tipo, às vezes pode você pegar ele por acidente, né? Mas é meio difícil, porque tem vários caminhos essas fases aí. Bem estranho, digamos assim, ó. É, os troféus do jogo. Esse aqui também, ó. Específico. Esse aqui eu tava quase pegando esse troféu e morri. Porque eu fiz isso daí, as caixas caíram em cima de mim e morri. Aí tive que voltar aqui nesse lugar aqui. Mais um. Ó, aqui é tudo esses troféus. Ó, esse aqui que eu falei que tinha que fazer aquela...
faz ele sem morrer. Hedgehog profissional aqui. Esse aqui foi legal. Eu até pensei que esse jogo ia ter algum troféu de zerar o jogo inteiro sem morrer, né? Ia dar trabalho aqui, ia ter que decorar todos os inimigos, ali as sacanagens que o jogo joga em cima de você pra te matar, né? Teria que aprender tudo e... É, pra não morrer, né? Fazer uma run sem morrer, ia ser bem... É... Tenso ali. Mas não tem isso. Só tem esse aqui de fazer um ato ali do jogo, que foi bem escolhido, até os desenvolvedores mandaram bem, escolheram um ato legal ali de fazer uma run perfeita ali sem tomar dano, né? Aqui no caso é sem tomar dano. Mesmo que você tiver com a bolha ali pra proteger, e se ela estourar, você não perde os ring, mas conta como dano. Não pode nada te triscar ali, te acertar, que já cancela. Aí foi divertido. E só que então, esse troféu aqui não é no mesmo nível do Sonic Unleashed, né? Que é minha platina favorita aqui do PlayStation. Que aquela platina você sai do jogo, nossa, cara, com uma sensação muito boa, assim, de que você virou o mestre ali no jogo, você dominou muito o jogo, porque precisa, né, pra tirar aquelas nota A, nota S, que tem que terminar a fase rápido, derrotar bastante inimigo. Aí você, nossa, se sente muito bem ali fazendo. Fica viciado no jogo. Quando você sai daquela platina, você tá o mestre, sabe? É muito legal. Aí essa aqui já é... Não é tão... Tão legal, não, o 100% desse jogo aqui, né? Tem outros melhores. Até dá... Vai aparecer alguns outros Sonic se eu vim por aqui, né? Dá uma olhada aqui. Ó, Racing aqui, né? Sonic Sega All Stars, Racing, Corrida, Team Sonic também. Ó, o Colors aqui eu tenho, Ultimate, Sonic Generations aqui. Opa, pulei aqui. Sonic 4 Episódio 1. Eu pulei Episódio 2? Não, acho que tá pra baixo então. Ó, o Sonic 1 aqui, Sonic Unleashed. Completo, tudo feito aqui, ó. Sonic Forces, ó, tem os Adventure aqui, ó. Nossa, esse aqui parece ser demorado e complicado também, por isso que eu empurrei pro final aqui. Só falta isso aqui pra eu virar um mestre aqui em Sonic, nos troféus e platinas de Sonic, falta esses dois aqui. Aí eu vou tá bem. Tá sabendo muito daí. Acho que é isso. E acho que é isso que eu tinha pra estar comentando aqui. Ah, tem um Encore aqui pra eu jogar, né? Que é o Plus. É a versão Plus aqui que adiciona mais umas fases, né? Vou jogar esse aqui ainda. Mas, cara, não sei. Eu acho que é isso. O meu ciclo com o Sonic se fechou agora, né? Fazendo aqui, retornando pra esse jogo, fazendo 100%, porque eu passei por todos da franquia ali. Muito legal que foi essa jornada aí. E... Sonic me reanimou, né, mano? Acho que foi uma das coisas que me fez ficar meio vidrado em retrô aí, né? A voltar... pra games retrô aí e tal. Porque, não sei, tava aquele... Esses jogos modernos, às vezes, eles são muito realistas ali, né? Tipo, um Red Dead 2, um Death Stranding. Aí, às vezes, começa a ficar assim, meio monótono, meio morto. E aí, a hora que eu joguei esse Sonic aqui, deu uma alegria, mano. No caso desses cenários coloridos, as músicas, sabe? Nossa, muito bom. Traz aquela sensação retrô, assim, fortíssima, né? E aí foi uma das coisas que deu esse pontapé aí pra eu começar a jogar bastante desses jogos mais antigos e colecionar também, né? Aqui no canal aqui tem bastante gameplay de jogo antigo aí, né? Unboxing, live. E aí começou aqui mais ou menos em 2018 aqui com Sonic Mania. Ah, eu tava nessa parte aqui. Eu tava bem aqui, ó, aquela hora que eu saí da fase. Eu joguei o Sonic R também, né? Sonic R, Sonic Racing, sei lá, o do Saturn.
gostei dele também. E ainda tô jogando uns aí, né? Zerei esses dias o 3D Blast. Gostei daquele jogo, aquele que tem a visão isométrica, assim, parece um RTS, né? Câmera de Age of Empires, assim. Gostei daquele jogo, bem feitinho e tudo. Feito pela Traveler's Tales, né? O Sonic R também. Muito bom, aquela empresa é boa. Top. Então agora eu acredito que era isso. Queria estar comentando esse negócio aí que é bem... Foi bem importante esse jogo aqui. Pra mim, né? E acredito que é isso então, galera. Vou estar encerrando aqui o vídeo. Falou!